salva a mensagem que aqui eu vim passar. Pra quem acha impossível algum dia conquistar. Guerreiro, estou com espada em punho, transformo em texto certo tudo que é. Senhoras e senhores, Minecraft UHC, e hoje eu tô aqui com o time de youtubers, e Adriano e Bruno. Beleza, boa, galera, é o seguinte, ó, vamos encontrar, tô na coordenada 30 menos 100, mano, cola aqui quem puder. Nossa senhora, 30 menos 100? É isso aí, mano, por quê? Não quer vir, mano? Não, querer eu quero, mano, só que eu tô menos 300 e caralhando. Vem mano. Andando que uma hora você chega, mano. Porque eu tô longe pra caramba também. Vem andando, gente, ó, para de ser preguiçoso. Nossa, mano, mas eu tô muito longe. Enquanto vocês vêm andando, eu vou procurando drop aqui pra nós, mano. Que galera, esse UHC aqui tudo é aleatório. Todos os blocos podem vir algum item aleatório, mano. Ó, então diz um bloco aí, descobre um bloco bom aí, porque se eu encontrar por aqui eu já quebro, entendeu? Demorou, eu tô procurando aqui. Já tô quebrando. Mas vem se encontrar comigo aqui, porque vai ser fácil pra ganhar daí. Não, eu tô indo, mas se tu falar, flor tal é bom, e aí eu já vou quebrar. Você já vai quebrando, né? Isso aí. Galera, na moral, se inscreve no canal. Já tem um malaco aqui, ó. Ih. Quer te matar? Mentira, tá na invisibilidade. Bom, mas deixa eu tentei matar ele. Ê, mano. Esse é o Adriano Flores. Menos quanto? É, eu tô em... Ó, 25 menos 100. Nossa, o cara fica andando, velho. Que andando, mano. Fica quietinho, velho. Deixa eu ver aqui, vamos que vamos. Galera, na moral, tá difícil encontrar um drop, hein? Tô sem blocos, Pedro. Boa. Nossa, tu tá sem bloco. Moleque, eu tô muito longe. Sério, mano? Mano, eu tô em menos 260. Ah, deixa eu chegar aí, para. É, mas o negócio é chegar aí sem nada, né? Ó, o Bruno ali embaixo. E aí, Pedro? E aí, mano, beleza? Pô, só o Adriano não tá aqui, né, mano? Complicado. Ainda não descobriu o bloco bom? Não, tá difícil. Bruno, me ajuda, vai quebrando as paradas aí, Bruno. Eu tô quebrando tudo aqui. Pô, pelo amor de Deus. A gente tem que encontrar, galera, o melhor drop possível pra vencer esse UHC, velho. Deixa eu vir aqui. Ô, Adriano. Já quebrou dirt pra ver se é bom? Já quebrei, mano. Eu quebrei também. Como tá a sua vida, Adriano? Sofrida. Mas assim, sofrida com dinheiro ou sofrida triste, assim, pobre assim mesmo? Pô, meu irmão. Pobre no Rio de Janeiro. Boa, Adriano. E você, antes Bruno? Fosse tá pobre, rico, né? Antes fosse pobre na Europa, né? É. Não, sofri em Paris. Acho que eu te achei. Boa. Galera, ó, fazer uma pergunta pros inscritos. Galera, vocês preferem sofrer em Paris... Ou sofrer no calor aqui do Brasil? Ah, meu, você pode sofrer que sai de Paris. Bom, vamos que vamos. Ô, tô quebrando aqui, tô quebrando tudo, árvore e tudo. Bruno, pelo amor de Deus, mano. Nossa, árvore não dá nada. Tá difícil de pegar coisa aqui, hein? Ó, só que é o seguinte, mano, vai ensinar vocês. Vamos supor, você quebrou uma árvore, vem um bloco. Você fica quebrando um bloco, teve alguma coisa, viu? Ah, mentira. É, não é assim. Tipo, quebrou um bloco... Eu achei que era só o bloco. Você vai quebrando vários blocos até esse bloco dropar o bloco. Ah, mentira. Dropar o item, né? É. Mano, vamos pra uma pergunta pros gringos, cara. Drop? Como é que os gringos falam? Um dia funcionou. Nossa, consegui tigela, mano. Boa, dá pra fazer sopa. Opa! Opa! Calma aí. Diamond Ore from Stone. Stone, então eu vou quebrar esse Stone mano. Aqui mesmo. E é mesmo? Mentira. É, Diamond Ore, eu acabei de pegar. Sério? É mesmo? É. Calma aí, beleza, tamo indo aí. Tá que tá, Adriano, rico. Agora eu peguei um monte, daí é mesmo, ó, tá dropando diamante. Ah, achei um dropzinho aqui também, meio mais ou menos, mano. Pô, tá. Meu irmão, você tá de brincadeira? Você pode pegar tudo de diamante, pô. Deixa você pôr um gol. Tá, gente, mas, Adriano. E ferro. Ai, que burro. Para, Adriano. Que foi? Quebra o diamond. Ah, verdade. Ah, é mesmo, não dá pra botar ali na craft e fazer. Cara, eu tô feliz. Que burro, joga eu tava aqui fora. Eu tava quebrando um monte de pedra. O maluco é uma beleza quebrando diamond. Eu falei, ó, o maluco tá rico, hein, mano. Ó, a folha dessa árvore branca aí dá um item bom. Dá nada. Dá sim, eu tô com ouro já. E ferro. Mas ouro não é bom. Ferro é bom. É, capiroto, maçã dourada. Ah, Bruno, você não é o cara do PVP. Ô, achei cogumelo. Ó, tô pegando bastante ouro aqui, viu, galera. Então pega aí pra nós, mano. Pra nós, mano. Tô mandando você quebrar o bagulho aí, mano. Pô, tu não descobre nada também, mano. Pô, mano, você que descobre. Pô, acabei de descobrir o bagulho do Diamond aí, mano. Vamos que vamos, galera. Do Diamond. Diamond falso, né, mano? Quebra ferro aí, quebra tudo, Adriano. Tô quebrando. Encontrei ferro. O Bruno nossa, tá ferro é uma bosta. Ferro. Ferro da Witch. Nossa. Nossa, não tô vendo nada, mano. Deixa eu ver carvão. Carvão dá pra... Galera, na moral, esse UHC aqui vai dar problema, mano.
Vai dar ruim. Vai dar ruim. Carvão, mano. Dropa dirt. Mata uma galinha que dropa... baú, velho. Carvão dropa dirt que dropa bagulho azul, que eu não sei o que, que é. Aí no blue baú concrete, vem tipo capiroto, tá ligado? Vem tudo. Ó, blue concrete dá não sei o que. Ó, consegui uma enchant table, consegui uma enchant table. Boa, como? Eu matei uma galinha e fui quebrando. Boa, Bruno. Quantos anos você tem, Bruno? 19. Nossa, tá velho, hein? Nossa, aí, mano, só tem coisa ruim, mano. Ô, na moral, velho, só tem Adriano aqui, viu? Nossa senhora, mano, isso é culpa do Pedro. Só tem Adriano aqui, velho, pelo amor de Deus. Opa, achei um drop! Qual? É... quebra-flor amarela, se eu não me engano. Pô, sério mesmo? Tu demorou esse tempo todo pra falar isso? Olha, eu encontrei aqui dois bagulhos de biblioteca aqui, dois bookshelter. Não, mas isso aí não é útil. Ué, meu irmão. Calma aí, ô Pedro, mas quebrar a folha amarela dropa a escada, mano. Ah, então não é a folha amarela. O que que você faz? Aí você bota a escada e aí você quebra a escada, entendeu? O que que veio aí, Bruno? Veio ferro agora. É, né? Ah, o pai tá on, né? Ó, o Pedro achou mesmo, velho. Confia na cal do pai, parça. Tô falando. Calma aí, eu preciso... Flor amarela deu certo mesmo, então? Tô com 34 coisas. E agora pra pegar madeira? Mas depois você descobre isso, mano. Foca no negócio aqui. Mano, madeira eu acho que eu achei aqui. Peraí, a gente tá se separando muito, velho. Bless. Ó, vamos se encontrar numa nova coordenada aqui. Tem bastante flor. 120 menos 200. Bora? Tá. Vamos. 120 menos 200. Isso aí, tô aqui. Tô aqui perto de umas ovelhas, tem umas flores amarelas por aqui. Mano, o duro que eu não sei se esse aqui é o drop topzão, tá ligado? Ah, mas tá bom, né, meu filho? É. Já ajuda. A gente faz um timezinho aqui. Nossa, mas tá ruim, mano. Boa. Tá complicado aí, mano. Tá ruim. Adriano, tá difícil de conseguir mais. Se tá difícil, vai ficar pior. Eu vou roubar o cara aqui, meu irmão. Tá dando mole? Oi. Tô roubando a craft table do maluco. Quebrei a craft table, o maluco tá puto atrás de mim. Vem pra cá. Cuidado, mano. Você vai arrumar briga aí, mano. Quebrei a ele, vira atrás. Quebrei a... O maluco tava construindo, quebrei a craft table dele. Ô, você é feliz, hein, mano? Qual é o bagulho aí? É... 50 menos 50. 50 menos 50. É isso aí, mano. Ó, cabeça de zumbi, galera. Meu Deus. Nossa, consegui uma cabeça de Steve, mano. Sério? Hã? Me dá. Nossa, dropou um monte de item aqui. Ai, meu Deus. Tá. Caraca, meu irmão, mas a gente tá muito longe um do outro. Não, a gente tem que ficar perto, velho. Achei craft table. Mentira que eu peguei bloco de diamante. Você pegou o quê? Bloco de diamante quebra... vidro, tá ligado? Aquele vidro fininho. Ah, eu não tenho, Bruno. Onde você pegou? E eu tinha vidro fininho. Vila. Vila? Onde você tá? Vila, tá? Onde? Ó, vem aqui onde eu tô. Fala. É 160 a 100. 100? Aham. Tô com... Mano, eu tô com 14 blocos de diamante. Vamos lá, Adriano. Pera aí, 160 a 100. 160 a 100. Pô, o Bruno tá muito longe, velho. Mas eu tô lotado, eu tô com 2 packs de diamante. Boa. Vai dar pra nós. Tô indo aí. Ô, Adriano. Que? Tá animado, né, mano? Pô, meu irmão. O cara tá correndo atrás de mim aqui, boladão, malandro. Pô, Adriano, arruma briga com nós aí, Bruno. Ah, achei a vila. Tô fazendo armadura pra vocês. Caraca, vocês estão perto assim? Eu encontrei a vila. Bruno, tem certeza que é 100 menos 160? É, meu amigo, você que é burro. Qual que é a score? Fala a score aí. É, já tô quebrando. 160 a 100. Tá. Cara, conselho, quebra logo os vidros todos pra não vir nego aqui, mano. Vai quebrando aí, Adriano, já fiz armadura aqui pra vocês dois. Eu tô quebrando aqui. Espada também fez, amigo? Não tem madeira? Putz. Eu tenho um stick. Nossa, boa, dá pra mim. Tá, Adriano. Eu com uma espada faço barulho. Tá dropando aí. Valeu. É nóis, mano. Quebra tudo esses vidros, mano. Quebra pra não dar pros outros. Tô chegando aí, gente. Dá a armadura aí, Bruno. Cadê você? Aqui, ó. Cadê você? Tô perto do Adriano aqui. Aqui, Pedro. Aqui. Daí. Ó, aí sim, mano. Sou digno. Tá, agora a gente precisa chamar a crushing table. Gostei. Gostou que eu achei? Sim. Crash Table tá ali dentro da livraria. Sério? Sim. Tá. Mano, eu vou... Tem madeira. Beleza. Eu vou quebrar uns blocos aqui.
Consegui madeira! Consegui madeira! Como? Como? É, quebrei a cenoura aqui. Sério? Aham. Top. Pô, mas o maluco tá conseguindo tudo, hein, mano. É, o cara aqui, tá ó. Aqui, tá, mano. Toma a espada aqui, toma a espada aqui. Cadê, cadê você? Aqui do ladinho, ó. Tá, Adriano. Boa. Pedro aqui também. Valeu. Cadê, cadê? Eu não peguei ainda não. Pedro não tá aqui, me... Tá aqui, na aqui ó. Só a frente. Ai, manda. Alguém tem comida aí, mano? Cadê o crafting table, Bruno? Faz uma crafting table aí. Não. O crafting table tá dentro aqui, Pedro. Tá, eu vou pegar maçã pra gente aqui. Pessoal, na moral, deixa o like nesse vídeo, mano. Não sei se a gente vai ganhar não, hein. Como é que faz sopa? Como é que faz sopa? Pra quê? Eu tô com cogumelo e tô com bol aqui. Ah, nem precisa. Calma aí. Desculpa, então faça você aí. Alguém tem ouro? Não. Não. Pô, time, que isso, hein? Vou tentar descobrir aqui como é que dá coisa. Mano, eu queria cantar com um, mas eu não tenho. Eu não tenho level. Pera. Calma, tô me encantando. Quebra o resto dos vidros. Pra não dar pros outros, né? Mas tem muito vidro, vou perder um tempo. É, Deus o livre. Vamos pegar, vamos procurar drop, mano. Tô quebrando porta aqui, eu tô procurando coisa, mano. Calma. Deixa eu ver se o villager vê algum item bom. Opa, essa madeira aqui dá... Dá cogumelo, dá bagulho de cogumelo. Mano, a gente precisa encontrar aquela flor amarela, velho. Flor amarela? É, a flor amarela assim. Dá uma sortezinha, né? Calma aí. Vidro preto, vamos ver. Ó, beacon, caraca. Beacon no Minecraft muito bonitinho, mano. Boa. É pra mim. Ô, Adriano. Fale-me. Vamos procurar, vem aqui, vem, Bruno. Vem aqui, segue aqui, Adriano. Calma aí que eu tô fazendo negócio. A gente precisa encontrar, mano, flor amarela. Eu preciso de comida, mano. Pô, tá aqui, ó. Corre, pega aqui, mano. Que, parça? Calma, cara. Eu tô tentando, querido, mas eu não ando, é rápido. Cadê? Tá. Bom, a gente precisa encontrar a flor amarela. Bruno, vem com a gente, mano. Eu tô indo ainda, que eu tava terminando de craftar os negócios. Tá, tem um cara aqui. O que você falou, mano? Flor amarela tinha um monte. Tem um cara aqui. Flor amarela dá o quê? Flor amarela dá uns itenzinhos diferenciados aí, mano. Você tá me seguindo? Eu tô procurando vocês. Aqui, gente, ó, é 300, 200. Flor amarela já. 300, 200. Não, 300, 200. Tá, tô indo. Aqui, ó, o Bradrão tá aqui, ó. Eu tô chegando, tô chegando. Aqui atrás tem flor amarela ali. Sério? Ah, caramba, ali, ó. Tá, vamos lá. Mas flor amarela não tá dando coisa boa, não, mano. Tá sim, dá sim. É que você tem que quebrar mais. Tem que quebrar a escada. Ah, entendi. Calma. Tem que quebrar a escada e mais um ainda. Ó, um minuto, Bruno. Vem se encontrar com a gente aqui, mano. Já achei vocês, já. Tá, beleza. Vamos que vamos. Eu preciso de XP, mano. É, esse drop aqui vem pote de XP. Vem? Uhum. Tem XP alguém pra mim? Tenho. Nossa, o Pedro tá cheio de armadura encantada. Pegou? Aham. Tá. Agora é só achar uma ovelha. Ok. Esmeralda. Mano, ferrou, velho. A gente precisa encontrar player pra matar logo. Maçã, tu tem aí, Pedro? Tenho. Você quer? Claro, pô. Não, maçã normal? Ah, mano, qualquer maçã. Você tem ouro? Não, tem o Iron Nugget. Putz. Golden Nugget, quer dizer. Bora. Mano, não, ferrou. O maior que eu achei era que tu ia me dar era aquela outra, pô. Ai, meu Deus, tá difícil. Tá difícil encontrar o melhor. Ah, eu tenho Golden Got. Sério? Tenho 8. Dá pra fazer uma maçã dourada. Mas eu tenho que voltar lá na craft table, né? Não, eu acabei de fazer uma craft table aqui, ó. Onde eu tô. Ah, onde o Bruninho tá. Aqui, ó, pulando lá. Gente, o PVP vai iniciar, viu? Aqui, ó, ali, eu tô te vendo ali. Esse é o Pedro. Cadê vocês? Cadê Adriano mesmo? Do ladinho aí. Do ladinho aonde, amigo? Eu vou aí te buscar. É o quê? Botar uma maçã no meio e botar os gold em volta, né? É. Nossa, deu certinho uma, mano. Aqui, Pedro. Conta. A conta. Então essa aqui é pra pancada comer, malandro. Cadê? Vem aqui onde você tava, Pedro. Aqui onde você tava. Onde? Onde você tava antes? Onde eu tava com o Adriano, tudo? É. Pegando flor amarela? Aham. Tá, tô aqui. Tem crafting table aí? Ali na frente, ali onde o Adriano tá. Tá, o PVP vai iniciar em 8 segundos. Cadê a corte de tempo? Ali onde o Adriano tá. Aqui, cara, ali na frente. Aonde, my friend?
Aqui, my friend. Ah, my friend. Bora, galera. PVP iniciou, mano. Caraca, os malucos fez com a stable longe, hein? Pera aí. Ó, tenho 6 maçã dourada. Nossa! É, eu foquei na flor amarela, falei pra vocês. Tá, tem ouro aqui, Adriano, se precisar. Bigorna? Mano, tem mais um ourozinho? Nada. Um ingote. Eu tenho. Tá, vamos procurar player, mano, que se a gente focar em um player, né, pega os itens deles. Não, não, mas aqui é o Iron Ingot. Ué, mas o Iron Ingot faz ouro? Esse aqui é Iron Ingot? Oi. Não. Vamos PVP. Bora. Vendra? Deixa eu só fazer uma maçã. Demorou. Pera aí, deixa eu pegar uns blocos pra fazer uns... Um emerald blocks assim, pai. Beleza, meu irmão. Tá bom, já tenho 2 maçãs pelo menos. Então bora. Dourada. Vem, galera. Vem, Bruno. Vamos em busca. Se a gente matar um cara, galera, a gente pode pegar os itens deles, mano. E se o cara for ferrado, que nem nós? Aí, uma kill pra conta. Aí ferrou aí. Aí a gente ficou ferrado. Bora. Então bora. Ó, a vila aqui dos villagers. Bonitinha. Isso aqui dá madeira, né? Boa, cadê o Bruno? O quê? A cenoura? Eu tô atrás. Tamo indo. Vamos procurar a galinha. Vamos ver que a galinha dropa. Ó, um baú. A galinha dropa. Você acha... Um baú. Ah, tem a ovelha aqui. Eu vou pegar a ovelha. Por quê? Enchant table. Ah, tá. Fechou. Tá, beleza. Adriano, viu alguém? Até agora nada. Beleza, tem 12 players vivos, galera, no Battle Royale. Então 3 é a gente, mano. A parada vai ficar insana. Então, na verdade, só tem 9, né? Por que 9? Tem 15. Menos 3, 12. Falou, eu entendi tu falando 13. Não. E eu ainda errei a conta, porque seriam 10. E Adriano. É o sono. A idade tá batendo. É o sono, meu amigo. Eu acho que é a idade. Eu acho que é o sono. Mano. Ô, Bruno, cadê você, mano? Eu tô atrás, cadê Buenas? Tá, beleza. Tô com o Sharpness 1 aqui, hein, galera. Já vai dar descer pra porrada. Irmão, eu tô com nada. Só tô com Dima. Boa. Cadê vocês? Opa, a craft table aqui, ó. Me perdi de vocês. Ô, meu Deus. Eu tô sozinho, preso. Achei você. Para, quer para. Quer passar a coordenada? Não, já encontramos. Eu não encontrei, não. Oi, Drico. Oxi, do nada brotou um escudo aqui comigo? Ah, isso é normal. Achei um cara, achei um cara. Corde. 40-20. Nossa, 40-20. Putz, tá longeão, hein? Eu tô no shift aqui pra ele não me ver. Vamos lá, Adriano. Ele tá pro ferro, a gente consegue. Ah, então já cai em cima. Quer que eu caia em cima? Vai, vou cair em cima. Ah, tu vai morrer pra ele, hein? O maluco vai te dar ali um... Achei. Ele tá correndo. Bora. Já vi ele. Vou jogar o Bruno na lava aqui, eu vou rir. Não é nada. Pega, Adriano. Eu vou pegar. Eita! Vai. Olha! Vai. Nossa, ele tá com 2 de vida. É 2 ou é 8? Sei lá. Um tapinha e morre. Vai, Bruno. Venha, cara. Ixi, vai na água. Vai perder o sprint. Oh, cara. Eita! Nossa, ele colocou um bloco na minha cara. Ele colocou um bloco na minha cara. Vai, Adriano. Vai. Só tenta dar uma pra nas minhas costas. Dá uma pra nas minhas costas. Ah. Tamo perto. Uma hora ele vai bugar. Nossa, mano. O cara é liso, né, mano? É, pior que ele é. Ah, mas ele vai bater na borda. Na borda. Não! Não! Ah, não. Matei! Corre! Calma, cuidado com a borda. Cuidado, Adriano. Eu preciso de comida, alguém tem? O Adriano. Mano, mas corre aí porque a borda tá fechando. Tá, beleza, bora. Meu Deus, galera, já estamos aqui, já fizemos uma kill. Falta 9 players vivos. O time dos youtubers, tá. Bora. Caraca, Pedro, tu tem maçã aí? Maçã dourada? É. Tem 8, quem quer? Ô, mano. Eu não tenho nenhum. Pelo amor de Deus, dá pra nós aí, cara. Sobrou 4 pra mim, dei 2 pra cada. Putz, eu não peguei. Tá com o Bruno, tá com o Bruno. Eu peguei, tá. Valeu. Bora. Ali tem mais um. Nossa, fugiu encantado. Dá nada. É, somos 3, meu irmão. Ah, mano. Sem capiroto aqui nesse jogo, o negócio fica tenso, viu? Ó, o cara tá na torre. Tem 2. Tem um cara na torre e um aqui embaixo. Ah, eu vou pegar o de baixo. Vamos no de baixo. Vai, Bruno.
correndo. Cuidado, Adriano, ele pode ser forte. Cuidado não se bater, cuidado não se bater. Sim. Nossa, quase que eu morri. Me ajuda! Ó o cara vindo, ó o cara vindo, se aproveitar. Boa, vamos, foca o Fudim, mano. Foca o Fudim, mano. Vai, Pedro! Pega o Fuferro, pega o Fuferro. Pega o Fuferro. Ele é o cara, o cara tá aqui. É, agora pega ele, folgado. Não! Dá boost! Vai, Pedro! Nossa, dá boost! Tô tentando. Boost, boost! O maluco tá vindo pelas costas, deixa. Cuidado. Boa, Pedro. Boa. Boa. Tá, vai. Quem quiser... Boa. Pega esse... o maluco aí, mano. Bruno, você vai morrer! Eu sei, eu tô com o meu coração, corre! Vai, tá aqui na lava, cara. Comi. Não, Adriano. Tá vindo um cara aí por trás, Pedro. Tá. Nossa, olha quanta armadura boa ele tem. No baú, gente. Nossa. Nossa, Adriano, isso aqui é perigoso isso aqui, viu? Tem maçã, tem maçã. Ô, o Adriano levando tudo, mano. Levando tudo não, eu só peguei, mano. Sem dó, cara. Você viu, Bruno? Ô, eu preciso de maçã, mano. Eu tô com dois corações e meio. Ô, Bruno, enquanto você tá pedindo maçã, ele tá pegando aqui num... Você tá dando mole aí mesmo, tá dando Luzito. Mole. Me dá uma maçã, alguém? Calma. Vem cá. Vem aqui, Bruno. Tá aqui nessa frente. Ah... Peraí. Tá. É o que eu posso te dar. Muito obrigado. Boa. Tá, pega mais uma aqui. Ó, vai dar deathmatch daqui 40 segundos, beleza? Uhum. Vamos. É agora. É agora. Ó, tem mais cara ali, ó. Tem cara ali. Não, relaxa. Nem ô, Bruno, vai. Você não vai pegar a armadura encantada aqui não, mano? Você dropou nem vi. Aqui no baú. Ah, não tem já, eu peguei. Vem aqui onde eu tô. Vou jogar pra tu aí, ó. Eu peguei um Sharpness 4, fi. Nossa. Aí, o Pedro ó. Pegou. O Pedro pegou muito filho da mãe. Peguei não. Tem espada encantada sobrando aí, Pedro? Tenho, tá. O Sharpness 1, mas acho que já ajuda. Cadê? Tá onde? Atrás disso aí. Não peguei não. Pegou assim, aperta aí, então alguém pegou. Ah, pegou. Aí, tá. Eita. Fechou. Desapareceu! Tá zoando? Zoa, ó, nos baús, tenta ir nos baús, porque nos baús provavelmente deve ter maçã. Se a gente consegue se dar bem com as maçãs, mano. Tá. Bora. Vamos aqui, galera. Corre. Peguei maçã. Peguei maçã. Tá, calma. Pepe com o irmão aqui. Toma cuidado. Focando. Eu vi. Matei um. Aí, Pedro, nossa, pega aí, Pedro. Louco, como é? Tô batendo Bruno! Oi. Me ajuda. Eu tô batendo o cara. Cadê o Pedro? Aqui. Ô, Bruno, atrás aqui, o cara bateu aqui, mim, mano. Eu tava batendo. Nossa, já, ele tá muito forte. Bruno! Eu tô batendo. Vai morrer, Bruno. Ele tá com 20 de vida. Então mata. Aí. Mata ele. Nossa, meu Deus. Tô com um coração. Matou. Boa. Nossa, fiquei com um coração. Boa. Go, tem um Fuferro ali, ó. Vamos pegar ele. Só falta esse maluco aqui. É. E a unha nossa. GG. Boa. Já vou aproveitar, já. Então aproveita. Ó, tá vendo, Adriano? O cara matando? É, eu tô vendo. O cara nem espera, mano. Vamos matar ele aí, Adriano. Pera aí, tô vendo se não tem coisa boa aqui. Eu não tenho mais nada, mano. Eu tô ferrado. Olha, eu tô me batendo. Pega ele, Pedro. Demorou, tô indo. Calma aí, aguenta aí. Eu tô sem maçã. Eu também tô. Oxi. Ih, perdi então, Adriano. Vai pra mim, meu irmão. Nossa, eu não tô conseguindo captar capiroto. Ih, Adriano. Ah, consegui. Ih, Adriano. Ô, oh, Adriano. Ah, acabou pra mim. Ih, Adriano, beleza? Pera aí, cara. Não mata, não. Mano, eu tô com um coração e meio. Morri. O Adriano tá com 3 de vida. Não dá, não? Eu tinha capiroto, eu peguei de um cara. Dá pra ganhar facinho. Nossa, boa, galera! Fizemos aqui TV com os youtubers e deu muito certo. A gente venceu esse UHC aqui. Na moral, se você curtiu esse vídeo, deixa o like, que é muito importante. E se inscreve, tá? Tá saindo 4 vídeos por dia, 11 da manhã, 1h30, 4 horas, 7 horas. E é isso aí, dá um tchau, pessoal. Valeu, tchau, pessoal. Uau, fui! Ai, consegui! Meu Deus! Oi! Tudo bom? Bom, se você tá vendo o vídeo até aqui, por favor, deixa o like no vídeo que é bem importante. E se você perdeu algum vídeo, aqui do lado tem o último vídeo do canal. Então assista o vídeo depois de ter assistido esse, lógico, né? Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Minhas redes sociais estão aqui embaixo. Deixa o like, como eu disse, e
Tchau!